Impressionante, Fortaleza e Santa Cruz também empataram, só que foi cheio de gols o jogo. Vamos acompanhar aí alguns lances da partida. 14 minutos, já o gol do Santa Cruz. Cruzamento do Paulo César e o Renatinho, perna esquerda, escorou para o gol. 1 a 0 para o time do Santa Cruz. Aí a comemoração do Renatinho, que depois saiu machucado o Renatinho. Segundo gol do Paulo César, aos 20 minutos, o cruzamento do Luciano Sorriso na cobrança da falta. E o Paulo César fez o primeiro gol dele com a camisa do Santa Cruz. 2 a 0 para o tricolor pernambucano contra o tricolor cearense. E aí parecia que o jogo era do Santa Cruz. Parecia que ia ser tranquilo, né? Só que aos 25, Wesley arriscou de fora da área e o Thiago Cardoso aceitou. Não costuma falhar, né? Mas... E aparentemente uma bola simples. É, uma bola fácil aparentemente, mas foi falha assim do Thiago Cardoso que levou esse gol. Danilo Santos recebeu, tentou girar e aí foi derrubado pelo zagueiro Ronaldo Angelim. O árbitro pegou, marcou o pênalti. Na cobrança, Marquinhos foi lá e o goleiro João Carlos defendeu. Cobrou forte no canto, João Carlos foi lá e defendeu. O Santa perdeu uma bela oportunidade. E logo na sequência, aos 46, nos acréscimos do primeiro tempo, o Thiago Costa, lateral esquerdo, fez falta em Wesley e foi expulso. E aí o Santa ficou com um a menos, o jogo já começava a ficar dramático, né? Principalmente depois desse gol com 3 minutos, o João Henrique recebeu pela direita, cruzou e Assisinho botou para dentro, empatando a partida. Olha aí o Assisinho, 2 a 2. Outra vez Assisinho, chute forte que dessa vez o Thiago Cardoso foi lá para conferir. Boa defesa do goleiro do Santa. 25 minutos e a virada do Fortaleza com Marinho Donizete, belo chute. Ele acertou ali da entrada da área. Também ganhou moral, né? Depois do pênalti perdido, tipo, da estádio cheio, o time cresce, né? Geralmente o time da casa cresce. E aí também o Fortaleza perdeu um jogador expulso, Lucas. Entrada forte ali para cima do Sandro Manuel. Cartão vermelho para ele, já tinha amarelo. Olha a bola lançada. E olha o desespero do goleiro do Santa para sair do gol e tirar. E depois, na sequência, o jogador do Fortaleza não conseguiu dominar. E a zaga do Santa afastou. E o Everton Senna, hein? Olha que golaço. Não é todo dia, hein, que se acerta um desse. Pois do é. Meio da rua, uma pancada. O famoso carrapato? O carrapato, que agora, pelo jeito aí, vai ficar com forma de artilheiro, hein? Isso é gol de artilheiro. Golaço de fora da área. E o Santa Cruz conseguiu esse empate 3-3, jogando fora de casa. Um resultado importante. E o zagueiro Everton Senna falou aí desse belo gol que fez. Graças a Deus ali foi um expulso deles, comecei a sair mais pro jogo e graças a Deus pegou uma bola sozinho ali e acendeu um belo chute. Golaço para celebrar uma partida memorável, né, Everton? Verdade, eu entrei aí aqui para fazer o terceiro zagueiro, pelo lado esquerdo aí, e graças a Deus fui feliz ali de ir mais para frente ali e acertar um belo chute. E aí agora como ficou a situação, Meire? Olha, 3-3.